Olha, eu, como é fácil impor uma ditadura no Brasil, como é fácil. O povo está dentro de casa. Por isso que eu quero, ministro da Justiça e ministro da Defesa, que o povo se arme, que a garantia é que não vai ter um filho da puta aparecer para impor uma ditadura aqui. que é fácil impor uma ditadura, facílimo. Um bosta de um prefeito faz um bosta de um decreto, algema e deixa todo mundo dentro de casa. Se tivesse armado, ia para a rua. E se eu fosse ditador... né? eu queria amar a população como todos fizeram no passado quando queriam antes de impor a sua respectiva ditadura aí que a demonstração nossa eu peço ao Fernando e ao Moro que por favor assinem essa portaria hoje que eu quero dar um puta do um recado para esses bosta por que, que eu estou armando o povo porque eu não quero uma ditadura e não dá para segurar mais né? não dá para segurar mais é quem não aceitar a minha as minhas bandeiras Damares, família Deus Brasil, armamento, liberdade de expressão, livre mercado. Quem não aceita isso, está no governo errado. esperem para 22 né, o senhor Álvaro Dias, espere o Alckmin, espere o Haddad, ou talvez o Lula, né? E vai ser feliz com eles, pô. No meu governo está errado. É escancarar a questão do armamento aqui. Eu quero todo mundo armado que o povo armado jamais será escravizado, e que cada um faça, exerça o teu papel, se exponha.